Gente, hoje saímos mais cedo porque a professora não tava passando bem. E a gente ia sair mais cedo mesmo hoje. A gente ia sair às 9. E sabe quando você passa do lado de uma pessoa ou você conversa com ela? Você sente que a pessoa tá grávida? Eu tive essa sensação. Tudo que a professora falou também dá uns indícios aí. Fica aqui na biblioteca, estudando até dar o horário pra sair. Porque assim eu já adianto bastante coisa. Vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês lá dentro. Lembra que eu falei pra vocês que eu tive uma prova surpresa sexta-feira de ética? Tirei 7, gente. Tô muito feliz. Para uma prova surpresa, tirar 7, nada mal. Inclusive, preciso ver quais que eu errei ou não. Tem que ver se tem como ver também, né? Enfim, vou indo lá. Eu vou tentar mostrar um pouquinho para vocês. Aproveitei que fui na biblioteca e peguei os livros de farmácia que a professora indicou. Só que eu não achei o que eu tenho em PDF, ilustrado. Mas achei um outro aqui. Mas a minha mãe já chegou. Estou indo para casa. Bom dia, gente! Hoje já é quarta-feira. Hoje eu acordei cedo porque a professora me chamou pra fazer um negócio aqui na clínica. E aí eu vim, trouxe meu jaleco novo! Gente, a minha mão tava suando quando eu parei aqui, porque faz muito tempo que eu não pego o carro sozinha, assim, pra um lugar muito longe, como vim aqui na faculdade. Peguei pra treinar também pro meu estágio, porque não vai compensar a minha mãe ir e vir, né? Me trazer e voltar pra casa, depois vir me buscar, depois voltar. Porque senão vai gastar muita gasolina. Vim devagar, vim na minha e tá tudo certo. É isso, não vou mostrar na clínica, porque eu não sei como que vai ser também. E é isso, então bora. Mostrei pra vocês, eu procurando alguns livros, mas alguns eu só vou dar uma olhada. Por exemplo, esse daqui, ó, que é de nutrição e dietoterapia, eu só vou dar uma olhada. É da aula de sexta, de psicologia aplicada à nutrição. E sexta-feira a gente já estudou nutrição comportamental, terapia nutricional em UTI. Foi tudo certo lá na clínica. Depois eu faço um vídeo separado falando só sobre isso. Agora eu vou estudar. É isso, gente.
tirei a minha blusa de frio e coloquei meu jaleco, porque o jaleco não é fresco, sabe? Tô revoltada, porque eu queria ter pegado 4 livros, os 4 que eu mostrei pra vocês. Porém, fiquei sabendo que hoje eu só posso pegar 3 por vez. E eu já tô com 2. Então, daqueles 4, eu só consegui pegar 1. Que aí, eu peguei esse daqui, que é a terapia nutricional em UTI. Noite, eu vou vir mais cedo. Eu venho devolver os 2 livros de farmácia que eu peguei. E que eu só peguei pra olhar. Eu não peguei porque eu vou usar durante o semestre. Ao contrário desses daqui que eu queria muito usar, né? Eu ia ficar com eles ao longo do semestre. Então eu vou fazer uma troca. Foi difícil achar ele, gente. Por isso que eu estou um pouco revoltada. Vou comer um pouquinho de sucrilhos. Tudo bom? Passei álcool na mão, tá? Vocês comem sucrilhos normal assim ou vocês comem com leite? É muito raro eu comer com leite. Vou pra casa. Bora então, gente. É isso.